A melhor história que eu tenho pra vocês aconteceu no Brasil. Eu fui conhecer um parque chamado Beach Park. Tava eu e mais três amigos. Então eu vou apresentar pra vocês. Primeiro de tudo era eu, Thiago Ventura. Segundo, Wagner Carroça. Torcedor da torcida jovem do Santos. Linha de frente na pancadaria. Já deu uma voadora no técnico Emerson Leão. Como eu sei disso? Saiu no jornal. Ele recortou e fez um quadro. É ele assim, o leão no chão. São meus amigos. O próximo, Renan. Fisiculturista. Sabe esses caras gigantes? Muito músculo, pouca pica. O próximo, Tigas, que é um amigo que todo mundo tem. Sabe esses amigos que não servem para porra nenhuma? Só que quando falta, a gente tem uma saudade do caralho. Sabe esses amigos que não tem qualidade nem defeito? Ele tá na vida pra sobreviver. Então tá bom, agora vocês já conhecem meus amigos. Eu quero que todos vocês prestem atenção pra não perder detalhes, tá? Entramos na van em direção ao Beach Park. Todo mundo na van, os moleques já com sono porque tinha bebido na noite anterior. Eis que a mulher do Beach Park começa a explicar sobre o parque. Ela fala assim, ó. Bom dia! Sejam todos muito bem-vindos à Fortaleza. Aqui em Fortaleza, nós gostamos de iniciar o nosso dia com um excelente bom dia. Por isso, bom dia! Nossa excursão para o Beach Park demora cerca de 45 minutos. Chegando lá, vale ressaltar que nós temos um brinquedo chamado Insano, que é um dos maiores escorregadores da América Latina. Ele possui 14 andares de altura e você desce lá de cima a 100 km por hora, sem nenhuma proteção. Outra coisa, se por acaso você subir 14 andares e por medo de altura resolver descer pelas escadas, temos a tradição de vaiá-lo até o último degrau. Então, viado, olha isso. Quando ele falou isso, eu falei, o quê? Quero ver o Nui. E aí, carroça, vamos? Aí, moleque, na moral, eu enfeito qualquer torcida, você acha que eu não vou? E aí, Renan, vamos? Pega 80 de cada lado no supino reto, você acha que eu não vou? E aí, Tigas, vamos? Eu quero ver o Nui nessa porra aí, filho. Fomos até o brinquedo, paramos lá na frente do brinquedo, olhamos pra cima, que brinquedo alto da porra. Moleque, aí eu olhei lá pra cima, tem o tipo de pessoa que eu mais amo na minha vida, que é gordo. Eu amo gordo. Se você é gordinha, gordinho, gordo ou gordo, gordão ou gordona, saiba, eu te amo. Porque você tem uma filosofia de vida parecida com a minha, sabe qual é? Eu estou cagando pra tua opinião. A vida é minha, o corpo é meu e eu como quantas lasanhas eu quiser. Aí tá bom, eu olho lá pra cima, tem um gordão lindo. Eu fiquei animado, eu falei, ei, gordão! Gordo rosa, caralho. Gordo lindo, sem pescoço, teta boa. Aí o gordão começa a se balançar. Ele se lança, pá, pá, pá. Gordão começa a descer, bater na cabeça, no escorregador. A teta bate na cara, a barriga bate na teta. O umbigo fundo, cheio de água, parece o cano que sai a mulher do chamado. O gordão bate na água, nem afunda, sai capotando assim, viado. Levanta e fala, eita porra! Eita porra! Eita porra! O Renan olha pro carroça e fala assim, vou não. Se o homem forte desse jeito aí já tá morrendo, a gente vai repartir no meio. Eu falei, ninguém vai. O Tigas falou, eu vou. Falei que eu vou, fi. Tá brincando, né?